tudo. Eu também. Eu passo. Full House. Poker. Acabou pra mim. Espera aí, Sérgio. Eu não entendo. Por que você pediu pizza se os camarões são tão bons? Eu adoraria experimentar. Mas eu sou alérgico. Você pode perguntar para a segurança se ela já chegou? Não se preocupa com isso. Eles sabem o que fazer. Continuamos? E então, a pizza chegou? Não, você pediu pizza sem me avisar, é isso? Não, foi o novo, o que joga cartas com o chefe. Pediram pizza? Alguém aqui vai me pagar? Demorou demais pra chegar. Não te dou um centavo. Que droga. Pelo jeito, não é seu dia. Sinto muito. Você já sabia que eu nunca perco, né? Pra tudo tem uma primeira vez. Além disso, não vai precisar de dinheiro nos próximos 10 anos. Ah, é? E por que não? Porque você vai estar preso. Você é da polícia? Que pena. Você tem alguma ideia de com quem tá falando? Pro chão! Todos pro chão, polícia! Todos pro chão! Mãos onde eu possa ver! Vamos! Eu tenho certeza. O Alexei é... um criminoso, extorsor. Talvez até assassino. Podem levar ele. Vamos, anda. Vamos lá. Vai. Viu como ele te olhou? Ele tem muitos contatos. É? É. Elias, meus pais eram empresários nos anos 90. Muitos caras como ele iam atrás deles. Foi por isso que eu entrei pra polícia. Mas cadê a minha pizza? Ah, é. Tá vindo. Tyson. Episódio 1. Você não tem medo? Não. Já disse. E se acontecer alguma coisa com seu policial? A coisa tá feia. Sabendo que chamam ele no trabalho? Como? Ivan Armadura. Então eu não tenho medo de nada. Ivan Armadura. E acha que ele vai se declarar? Há quanto tempo estão saindo? 2 meses? Eu acho que a coisa é séria. Ele demonstra isso todo dia. E você? Eu também. Você tem sorte, Maíra. Não. Sabia que ele não me encontrou num cesto de lixo, né? Então é meio óbvio qual dos dois teve sorte.
polícia. Oi. Oi. E aí? Que lindo que você é, hein? Muito bem. O nosso herói dormiu bem? Ah, chega de palhaçada. E por quê? Por acaso fui eu quem algemou o Gonzalo ontem? A gente fez isso juntos. Tá, eu ajudei. Foi. E salvou minha vida. Então imagina. O Pablo tá atrás de você. Entendido. Entra. Oi, Pablo. Você me chamou aqui? Entra, Ivan. Você fez um bom trabalho, meus parabéns. Obrigado, mas eu queria dizer que eu trabalhei junto com o subtenente Elias. E repito, bom trabalho, mas preciso saber detalhes do que fizeram. O Gonzalo, ele procurava as vítimas dele pessoalmente, espiava e depois entregava. E quem eram os hóspedes? Esse é o problema, a gente ainda não sabe. Por isso eu queria mais uns dias. Eu posso te dar uns dias, mas... meus superiores estão pressionando. Sim, eu entendo. Agora, o principal. Recebi informações de que querem enjaular o nosso Falcão. O que quer dizer com isso? Tô falando do seu casamento. Ah, o Joaquim abriu a boca? Esse é um ponto de vista bem interessante, se parar pra pensar. Eu acho que você tem que analisar as coisas por perspectivas variadas. E aí você chega num resultado. Não enche. Por que você é assim, novato? Não se preocupa, eu vim aqui pela justiça e pelos folhetos, digamos assim. Opa! Eli, vamos comer alguma coisa? Pega aí. O seu sanduíche. Ah, muito obrigado. Acho que ela gostou de você. Eu também gostei dela, mas eu tô casado há 5 minutos, esqueceu? Inclusive... olha... nossa. Quanto você pagou? Tudo que eu tinha. É muito lindo. É. A Mayra vale a pena. Escuta. Você também devia encontrar alguém. Você é jovem e tem futuro. Não pode demorar demais. Se encontrar uma mulher, a vida vai ter outro sentido pra você. E aí, quando vamos interrogar o Gonzalo? Amanhã. Esse infeliz acha que eu não posso pegar ele, mas ele não sabe que eu tenho um arquivo enorme contra ele. Que arquivo? Não importa, eu desenterrei umas coisas aí. Obrigada. Desculpa. É a Mayra. Oi, amor. Trabalhando ainda? Não, eu já tô saindo daqui. Olha só, eu tô numa reunião, mas quando acabar eu vou te ver, tá bom? Tá bom, então. Te amo. Eu também te amo. Tô indo. Até mais. E aí, cara? Tá tudo bem com você? O que significa isso, hein, Tyson? Eu fiz uma pergunta. Por que comeu a carne? Eu tenho que fazer a janta e pedir a Mayra em casamento. Oh, eu já não tinha te dado comida. Por que tá me olhando assim?
cachorro idiota. Vai pro canto. Oi, moça. Eu queria fazer um pedido. Olha só, eu tava indo te ver. Mas aí a minha mãe ligou, porque eu tinha prometido que ia levar ela no aeroporto. Aham. Só que eu acabei esquecendo. E agora ela deve estar brava igual a você. Tá ok, eu não sou supersticioso. Entra aí. Oi, Tyson. Ele tá de castigo. Por quê? Você acredita que ele comeu a carne que eu ia fazer pro jantar? Pois é. Por isso que eu pedi comida japonesa. Ah, mas eu não te falei? É que eu sou pescetariana. O que é isso? Significa que eu não como carne. Eu só como peixe. Ah, então tá bom. Isso com ele. Ele é tão bonzinho. Ele tá descontrolado. Tá olhando o quê? Igual o dono dele. Na verdade, eu sei porque ele tá assim. Faz um tempo que eu não levo ele pra lugar nenhum. Não pode levar ele pro trabalho? Eu até paguei um curso de adestramento, mas meus chefes não deixam. Espera aqui, é um segundo. Aonde você vai? É rapidinho. Mayra, você já pensou em nós daqui pra frente? Como assim? No futuro. Eu lembro do dia que eu te conheci. Eu olhei nos seus olhos e... e eu entendi bem ali que você tinha sido feita pra mim. Lembra desse dia? É claro que eu lembro. E eu não acho que aquilo foi por acaso. Eu te amo. Quer casar comigo? Ah, Ivan. Você tá falando sério? É claro. Sim, é claro que eu caso com você. Pode colocar? Ele é tão lindo. Não, é só um anel. Você que é linda. Ivan. Vem cá! Vamos dançar, vai! Agora sim!
Oi. Eu sou o seu vizinho. Ah, sei. A gente se viu hoje de manhã no elevador. Eu lembro de você. Pois é. E cadê a Nina? Por acaso conhece ela? Eles mudaram e colocaram um apartamento à venda, mas por enquanto tá alugado. O barulho tá atrapalhando? Eu falo pro pessoal parar. Não, podem fazer mais se quiserem. Trabalho na polícia, então... Você quer entrar? Aqui tá divertido, eu sou a Yussi. Elias, prazer te conhecer. Mas não, obrigado. Acordo cedo amanhã. Ivan? Bom dia. Acho que tá na hora de alguém sair. Tyson, vai pra sala, vai. Eu falei pra sala. Ele não vai nem se mexer. Vamos ter que misturar negócios com lazer. Você quer um croissant? Só se você não demorar. 10 minutos. Vai ter saudade? Sim, meu capitão. Hora de caminhar. Tyson, vamos. Mãe, olha só que cachorro lindo. Posso fazer carinho? Não, Eva, vamos. Claro que pode, ele não morde. Quieto. Calma, mas espera aí. Vem cá. Senta. Senta. Isso mesmo, bom cachorro. Isso, muito bem, muito bem. Se comporta direitinho que eu te dou um croissant, tá bom? Isso mesmo, vem. Aqui, vamos. Ajuda.
É, eu lembro bem do dia que... o Ivan me pediu um estágio. Era massa como agora. Ele veio no meu escritório, jogou seus documentos na mesa e disse que eu nem precisava ler, porque... de qualquer jeito, ia ser transferido para o centro. Então eu disse, você pode ficar com a gente por um mês. Depois eu faço uma carta de recomendação. Viraram 10 anos. Que Deus o abençoe, Ivan. Sinto muito não poder te salvar. Como você tá, Nádia? Ah, você sabe. O Ivan sempre... me disse que isso podia acontecer e eu... ria, mas... agora... você sabe quem fez isso? Vamos descobrir. Isso não vai fazer ele voltar. Vai ficar na cidade? Vou ficar até terça pra cuidar de toda a papelada. Por que não fica aqui? É... eu ainda não sei o que fazer com... o cachorro do Ivan. Será que você poderia cuidar dele? Só até eu encontrar outro dono. Posso sim. Mas você não quer ele? Eu não posso. O Ruslan tem alergia a animais. Ruslan? É o seu namorado? E é sério? Já pensou como teria sido tudo se tivesse vindo comigo? Podia ser tudo diferente. As coisas são como são. Agora não, Elias. Não perdemos só um soldado e um companheiro, mas um amigo e um bom camarada. Era o tipo de homem que se predispunha a ajudar sem pensar quem precisava, e não existem muitos homens assim. Um brinde a você, Ivan, e que a terra te dê descanso. Oi, Pablo. Me passa o caso do Ivan. Então cuida do caso do Gonzalo. Isso é o melhor que eu posso fazer pelo Ivan. Quando a Mayra saiu de lá, eu vi que ela estava usando um anel de noivado. Ele pediu ela em casamento? É, antes de... como ela tá lidando com isso? Você sabe que eu sou boa interpretando as pessoas. E acho que, definitivamente, ela tá bem. E você? Eu tô bem. E quero aproveitar pra agradecer pelo Tyson. Assim que eu resolver tudo isso, eu vou garantir que ele fique em boas mãos. E eu queria também pedir outra coisa pra você, se der. Olha... aqui tá a cópia da chave do apartamento. Será que você pode regar as plantas 2 vezes por semana? Tá, posso. É que eu vou pôr esse apartamento à venda e eu acho que isso pode demorar um pouco. Tem certeza? De quê? De vender.
Elias. Desculpa. Você sabe dirigir? Sim, mas não dirijo faz tempo. Pega aí. Tenta de novo. Eu não posso. O Ivan gosta muito desse carro. Então vai enferrujar e vai acabar... estragando. Vai, vai. Tá bom, eu vou, eu vou. Eu não sei dirigir, nem preciso. Além disso, você vai ficar com o Tyson e vai ser muito útil. Pega. Obrigado. Desculpa. Eu preciso de um tempo sozinha para me acalmar. Eu entendo. Então... vou levar... as coisas do Tyson. Tá bom? Bom, vamos? Espera! Eu tenho que te arrastar para fazer você entrar força. Como é que vamos chegar em casa assim, cara? Vai, por favor. Vem. Vem aqui. Vamos pra casa! É assim que tem que ser. Tyson, vem aqui. Vem aqui, cara. Vem. Vem aqui, vem aqui. Isso é tudo culpa sua, viu? Tá bem. Vamos pra casa. Bora. Vem cá. É hora de entrar. Eu vou te deixar aí fora, entendeu? Entra comigo, tá bom? Que foi? Agora você tá comigo. Vamos entrar? É isso aí. O quê? Lá tem comida. Isso não é pra você. Bom, agora é. Você gosta de sorvete, hein? Tá bem. Vem. Olha assim.
Sua cama tá aí. Sofá é para as pessoas. Tenha uma boa noite. Falei que tem comida ali. Quantas aulas você tem hoje? 5. E termina à 1 da tarde? Uhum. Você e a Olga já decidiram? Já. Pedro. Oi, Marina. Bom dia, Pedro. Max, o que você quer falar pro tio Pedro? Bom dia, sei lá. Bom dia, Max. Marina, o jantar de hoje tá de pé? Ah, sim, claro que tá. Eu vou direto pra sua casa? Que isso, não se preocupe, eu busco você. Que horas? 8 em ponto, tá bom? Eu tenho que entregar um trabalho. Tá bom. Eu te amo muito. Também te amo. Eu te amo mais. Ai, Max. Polícia. Você quer minha opinião? É melhor deixar isso de lado. E corre o mais rápido que puder. Não faz papel de ridículo sozinho. O Ivan não deu conta sozinho. Você acha que vai conseguir? Alguma vez na vida, você resolveu um homicídio sozinho? Onde você trabalhava antes? O cara lá tá no comando e volta com ele. Escuta, Eli. É sério, Joaquim tem razão. Não tem muita coisa pra você aqui. Mas talvez lá você vire um herói. Quantos casos resolveram ano passado? 4? 5? Não lembro de terem recebido um prêmio do Pablo por isso. Cuidado com o que você fala. Tá bom. Mas eu vou assumir os casos. Vou resolver. Eita. Você fez isso? Hã? Não tem vergonha, hein? É a poltrona preferida dela. E ela vai me matar quando descobrir. Mas o que, que é isso? Elias! Oi, Ana. O que, que tá fazendo aqui? O que eu tô fazendo? O apartamento é meu, mas que desastre é esse? Que horror! Ana, foi culpa do Tyson. Que Tyson? Ele é um cachorro! É, Ana, mas não fica brava, eu arrumo tudo.
Nós vamos ter que comprar móveis de novo. Eu compro. E vai pagar os pratos. Isso também. Fora daqui, cachorro. Ai! Ai! Pode ficar calmo, ele não morde. Ah! Você fala isso, mas eu sei. Eu sei que no jardim do lado ele quase provocou um infarto na Podoma. Desculpa. Tá bom, Elias. Eu te dou 2 dias. E eu quero você fora daqui depois de amanhã. Pra onde eu vou, Ana? Pra onde? Não me interessa. E fica quieto. Ana, por favor. Eu tô dizendo. E eu não quero mais ver esse monstro. E você vai pagar todos os danos e consertos. Tá bom. O que a gente faz agora? Jan, são só 3 dias. Ou até eu conseguir outra casa. Tá bom. E se fossem 2 dias? Já liguei pros caras da internet. E pra ele também. É, entendi. Tyson, sai daí. Anda. Sai daí, já disse. Já chegamos, cara. Vem. Vem, garoto. O que esse carinha aqui tem? Tadinho. Ele não escuta. Você já teve cachorro alguma vez na vida? Uma vez. Do meu avô, Juja. Você sabia que os cachorros são empáticos? São bons reconhecendo o temperamento humano e eles sentem tudo. Principalmente quando não confiam na gente, né? Pra ele, é como se eu não existisse. Você tem que tratar ele como um amigo. Um irmão. Você já tentou? Eu sei que vai funcionar. Escuta só. Não tenho tempo pra isso. Eu tenho meus problemas. A gente pode levar ele pra outro lugar. Ele não vai ser feliz aqui. Por que não? Não é o primeiro cachorro a ser trazido. E você não sabe quantos tem por aí. Eu vou assinar os papéis enquanto você se despede. Vamos lá, vem. Despedir como? É assim, você olha nos olhos dele. Segura a patinha. E assim, olhando pra ele, fala que nunca mais vai voltar pra buscar ele. Assim ele não fica te esperando. Vamos, vamos.
Max, hoje é meu primeiro dia no departamento novo, então eu não vou conseguir te pegar. A vovó vem me buscar? Não, o tio Pedro vai buscar você. Mãe, eu não quero que ele venha me buscar. Max, você já é grande. Tá na hora de entender essas coisas. Entender que coisas? Que eu e o tio Pedro nos amamos. Não é verdade. Como assim? Não é verdade que se amam. Não é verdade. Max. Ele não é como o papai. Max, o papai não tá aqui. Não tem ninguém como o papai. Nem nunca vai ter. Max. Não! Alô? Nádia, é Elias. Oi, Eli. Desculpa ter que te pedir isso, mas a dona do apartamento que eu alugo, ela... Odeia cachorro. Sério, me desculpa, eu não queria ter que te pressionar assim. Acontece que não é fácil alugar um apartamento nessa cidade tendo um cachorro, muito menos com meu salário. Desculpa, mas posso ficar no apartamento do Ivan? Só por uns dias. É claro, fui eu quem sugeriu isso desde o começo. Ainda bem, eu juro que quando eu encontrar outro lugar, a gente se muda. Elijah, toma o seu tempo e mora lá o quanto você precisar, tá bom? Obrigado. Vamos. Desculpa, eu te levaria, mas nosso chefe é um perverso. Você sabe, né? Oi, Pablo. Oi, Elias. Bom dia. Por que você deixou o cachorro preso no carro? Abra a janela um pouco. Ele vai sufocar. Você nunca ouviu falar disso? É que não permitem cachorros no recinto. Esse não é o cachorro que o Ivan não parava de falar? É o Tyson. É corajoso e obediente. Talvez, em memória do Ivan, a gente possa inscrever ele na polícia e fazer um teste. É sério? Por que não? Desde que você e ele concordem, por mim, tudo bem. Ah, eu agradeço muito, ouviu? Vem, cara. Sai. Vem, muito bem. Isso. Agora escuta. Temos uma integrante nova na polícia. Ela tem muita experiência, então... Uma? Sim, ela trabalhou em homicídios por uns anos. E agora vai ficar no posto do Ivan, então você responde a ela. E vamos trabalhar juntos? Vão. Vem. Polícia. Ela tá vindo. Desculpa o atraso, foi culpa do trânsito. Oi, dona Marina, tudo bem? Me chama de Marina. Como quiser. Comandante Felipenko. Pode me chamar de Eli. E esse é o Tyson. Tyson. Episódio 2. Polícia. Esse é o cachorro do falecido Capitão Ivan. Ele era um especialista. Tá bem. Preciso de uma lista de todos os casos sem resolver do Capitão Ivan. São vários. Eu não tive tempo ainda. Eu não perguntei se são muitos ou não. Eu só quero uma lista. Entendi. Olá, tudo bem? Oi, como vai? Eu sou a comandante Marina Filipenko.
Oi a todos. O Pablo deixou o Tyson servir a polícia. Tudo bem com o Tyson, mas você... Marina... vai ser a colega do... do Elias? A superior. Quem disse isso? Os chefes de vocês. Essa aqui é a sua mesa. Você, tira o pé da mesa. Você sabe que não é minha chefe. Eu estou falando como uma mulher, perante a qual você está se esparramando de um jeito indecente. Eu volto depois que você limpar a sua mesa. Polícia. É, tem um lugar gostoso aqui perto. A gente podia ir conversar um pouco e comemorar o seu primeiro dia. Eu pago. Eu escutei direito. Não fui transferida pra cá pra ir a lugares gostosos. Mas pode ir. Eu vim pra cá por causa dos crimes e pra descobrir o assassinato do Capitão Ivan. Eu sei. Então veja se respeita a cadeia do comando vigente. Entendido? Entendido. Então amanhã eu quero uma pasta com os casos sem resolver e os avanços no caso do homicídio do Capitão Ivan. Claro. É durona, né? Vamos. Vamos. E coloca o cinto. Eu também fui transferida hoje. Ah, é? Pra onde? Departamento 17, fora da cidade. É mesmo? Mas por que, Marina? Tava faltando gente lá, é? Um dos elementos foi morto e me deram o cargo dele. E como isso aconteceu, hein? O Leroy me castigou por um erro de principiante. Por quanto tempo? Ele falou que é temporário. Mas eu conheço ele. Bom, olha só. É só não levar pro pessoal, tá bom? E tem uma sobremesa nova. Você vai se sentir melhor. Muito melhor. Mas minha imagem sofreria bastante. E você não vai me amar. Imagina, que é isso. Então é melhor eu sair de perto. Eu te acompanho. Pedro, faz uma hora que eu tô esperando. E você tem coisa melhor pra fazer? Tá, desculpa. Fala. Bom, vão começar amanhã às 9 horas na Metalurgia Tiaskaya, na linha do condado. Quantas pessoas? 3. Armadas segundo as normas? Sim. E? 500.000. Então, o plano continua de pé. Toma cuidado, entendeu? Entendi. Até. Vamos. O que seria de mim sem você? É, eu também não sei. Você gosta dele? Do Pedro?
É, amo. Pelo seu tom de voz, não tá me convencendo. Eu lembro como você era doida pelo Alex. Mãe, o Alex tá morto faz 4 anos. E o Max precisa de um pai. E você acha que ele pode executar o papel de pai? Talvez. Mari, você lembra do que o seu pai dizia sempre? Eu lembro. Eu lembro, mãe. Ele dizia pra você escutar sempre o seu coração. Bom, eu assumo agora. Bom, aqui tá o nosso camarote. Bota o sinal vermelho e não muda por nada. Pronto. Ei, por que você parou? Liga já essa sirene aí, vai. Tá bom, vamos. Bom, parece que avançamos. Bora, hora de trabalhar. Ah, o vento. Ele tá estragando tudo. Plano B, atenção, plano B. Não tem mais vento. Polícia. Tem um truque pra isso. Nariz? Tyson, senta. Eu te mostro. Por favor. Prontinho. Bom dia. Obrigada. De nada. Oi, Tyson. Oi, amiguinho. Oi. Não fica feliz assim em me ver, né? Como é? Bom, você chegou a fazer a lista que eu te pedi? É, com certeza. Tá aqui. E como anda o caso do assassinato do Ivan?
em progresso. Seja claro. Estamos interrogando o Gonçalo. E quem é esse? Pegamos ele uns dias antes da morte do Ivan. Provamos a participação dele em vários assaltos. E o Ivan tinha certeza que ele levaria a gente ao cabeça da operação. Mas ele não tá falando. Não até agora. Eu mesma vou interrogá-lo. Não tem jeito. Ele é durão. Eu sou mais. Mari, bom dia. Boa tarde, Pablo. Se não te incomodar, eu prefiro que você me chame de Marina. É claro. Marina, passa na minha sala, por favor. Sim. Você também. Vamos lá. Você fica aqui. Uma hora e meia atrás, roubaram os agentes do carro forte. Foi a mesma gangue? É, o estilo é o mesmo. Pra onde o carro tava indo? Pro depósito da rua Angels. De que banco? Equador, você conhece? Conheço. Então isso quer dizer que teve outros roubos parecidos no último mês? É, exatamente. Nos dois casos usaram lança-granadas, então devem ser os mesmos caras. Você tem alguma pista? Infelizmente, não. São muito cuidadosos, não deixam rastros. Não apareceu nada nas câmeras? É, não. Eles aproveitam lugares sem câmeras onde não são vistos. São espertos. Bom, gente, vão trabalhar. Pode deixar. Só um segundo. Elias, a Marina tem bastante informação deste caso. Então escuta bem e aprende com ela. Olha, Pablo. Nada demais. A gente tem a sorte de que ela está trabalhando logo no nosso departamento. Dá um jeito dela ficar aqui e que se sinta bem. Agora vai trabalhar. Em qual a gente vai? Cada um vai no seu. Vai, entra. Boa tarde. Eu sou a comandante Marina. Como vai? Pra qual hospital levar os feridos? Pro 17. E quanto ao dinheiro, quanto que eles conseguiram levar? $482 mil. Americanos. Não tem câmeras aqui. Qual a situação? Tá tudo sob controle. Um dos agentes localizou um suspeito fugindo em uma moto e outro viu um drone. E pra onde viram ele ir? Disse sentido nordeste. Ah. Lembra o modelo ou a placa da moto? Disse que é esportiva. Dessas pra pular. E aquela é a arma homicida? É. Vamos dar uma olhada. Tyson! O que é que você achou aí? Nada mal pra começar, hein? Elias, o que foi? O quê? É que o Tyson... Não só ele tá andando sobre as provas, você também. Eu já acabei o meu trabalho. Já podem pisar. Deixa eu tirar uma foto disso e pronto. Onde você vai? Ao hospital. Rápido, também vamos. Vai. Entra aí. Vai.
Vem, vamos lá. Vem, rápido. Ei, vocês estão loucos? Onde é que vão com esse cachorro? Isso é um hospital. Tá tudo bem, ele é da polícia. Tá bem. Uhum. Eu falo com as pessoas e você fica aqui. O quê? Aqui? Eu sou a detetive comandante Marina Filipenko. O senhor é um dos policiais que foi ferido. E cadê os outros? Estão todos inconscientes lá na UTI. E o senhor quem é? Ah, eu sou o Arkadiy Zernov, chefe da divisão do banco, que... Ah, claro, entendi. Então eu não vou ter que ligar para você. O senhor tem consciência que esse tipo de crime não costuma acontecer de um dia para o outro. Quem sabia o caminho exato que o veículo ia fazer? Nessa hora exata. Eu não faço a mínima ideia. É a primeira vez que acontece uma coisa assim. Sob a minha supervisão, mas já estamos investigando o caso. Então o senhor não vai se incomodar se eu fizer uma lista dos funcionários do seu departamento nos últimos 5 anos. O que eles têm contra você, hein? Tenho certeza que você ainda vai ajudar muito nesse caso. Imagina. Sim, tem um cachorro aqui, pois é. Esse cachorro faz o que aqui? É um cão policial. Olha a postura dele. O que você acha? Hã? Vamos ver. Da próxima vez, vou vir de bastão e óculos escuro. E falar que você é um cão guia. Elias, por favor, vá agora mesmo com esse senhor no banco e faça uma lista completa dos funcionários dos últimos 5 anos e outra dos itinerários dos agentes no último ano. Entendeu? Eu vou... Entendeu? Para aí! Tira ele! Tira ele daqui! Eu juro que falo tudo! Qualquer coisa, mas tira esse cachorro! Solta! Solta! Tyson, solta! Ele disse que vai falar. O médico pediu pra eu estar na operação. Ah, sim, claro. Uhum. Não, eu vou... Polícia. Eles mesmos me procuraram. Como? Recebi uma ligação uma semana atrás de um número desconhecido. O número não tinha identificação. E aí eles pediram uma reunião e nos encontramos. Lembra do rosto dele? Pode fazer um retrato falado. Tem certeza de que não pegaram? Meu Deus, então como é que vocês conseguiram o amuleto dele? Somos nós que fazemos as perguntas aqui. Como ele era? Como... É como um criminoso, um homem de... menos de 40 anos. Mais ou menos isso. Só isso? É, só isso. Onde se encontraram? Em um terreno, atrás da Avenida Zdanov. Pode me mostrar? Sim, é claro que eu posso mostrar. E quanto ele ofereceu? 20,5%. Eu vou ser preso, é? Isso depende só de você. Vai falar tudo o que aconteceu depois da ligação?
vai fazer um retrato falado do suspeito. E se o seu depoimento for coerente e preciso, e principalmente sincero, vamos ser compreensivos no futuro. Sim, sim, sim. Senta. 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 Tyson, você é um bom menino. Bom menino, muito bem. Deixa eu te dar um beijo. Excelente trabalho, Elias. É. Me chamou pelo meu nome. Bom, você fez por merecer, colega. Nossa. Ela podia ter estendido a mão a você. E me beijado. Oi. Oi, Elias. Desculpa, eu tinha que ter avisado que vinha. O que aconteceu? Nada. Quer dizer... bom... Não importa. Levanta. Levanta, vem. Vem cá. Senta aqui. Muito confusa. Fala o que foi. Pode falar. Você precisa falar. A gente se conheceu faz 2 anos. Foi no aniversário de uma amiga. Eu me apaixonei tão perdidamente por ele que quase perdi a cabeça. Tudo foi tão rápido. Tudo aquilo parecia um conto de fadas. Parecia que... alguma coisa especial unia a gente, sabe? Ai, desculpa, deve ser muito ruim ouvir isso. Não, fica calmo. Tá tudo bem, continua. A gente começou a falar em casamento. Ele puxou o assunto e até me deu um anel. Então... O quê? Então eu descobri tudo. Claro que eu já suspeitava. Já tinham me contado, mas... eu não queria ver. Eu negava tudo. Eu só negava. Claro. Tudo veio abaixo depois disso. Te traía. E te contou. Naquele momento tudo ficou claro. Todo mundo sabia. Todo mundo, menos eu. O que é que eu posso dizer? Que desgraçado. Eu só tinha uma pergunta pra ele. Por quê?
que ele fez isso? Por que eu não era o bastante? Do que mais ele achava que precisava, hein? Claro que ele fez um escândalo e disse que me amava como ninguém. Jurou que não ia mais fazer isso. Mas eu não acredito mais. E por isso eu peguei um ônibus e vim pra cá. Posso ficar aqui com você? É claro. A casa é sua, inclusive. Quer que eu me mude? Imagina, fica quanto quiser. Além disso, vai ser legal nós dois. Desculpa, Tyson. Nós três. Tyson não entende o idioma humano. Au, au. Au. Vamos sair. Vamos lá. Vem, vem. Onde é que vocês vão? Não me diga que a Marina não te avisou. Sobre o quê? Os motoristas ligaram pro Arcádio pra entregar a parte dele. E a Marina fez ele marcar um encontro. Por que ninguém me contou nada? Por que você não me disse? Não sabia que a gente era tão próximo. Mas deveríamos ser. Elias, eu tô percebendo que a minha presença aqui incomoda você. E se tá pensando que eu tô aqui porque eu quero, você tá muito enganado. Eu só quero resolver esse crime e voltar pro meu departamento. Então, você tem duas opções. A primeira delas é trabalhar comigo do jeito que eu quero e nos meus tempos. Ou o quê? Eu vou ter que te tirar dessa. Só pra te lembrar que o Arcádio não teria falado se não fosse o Tyson. Ai, já vai começar. Começar? Esse caso também é meu. Eu não tô nem aí se esse caso também é seu. Enquanto a gente estiver junto, vamos acabar brigando. Então é melhor a gente se situar e fazer as coisas direito. Tenho a impressão que ninguém vai vir. Silêncio. Fiquem quietos agora. A gente já vai saber. Tyson, se esconde. Explicou bem o lugar? Claro que sim. Vamos. Pode começar. Ok. O banqueiro tá vindo. Tá ansioso pela grana. Atenção, um drone. Sai daqui, Tyson. Tyson. Parece tudo limpo. Vamos pagar as contas.
Pegamos eles. Boa tarde, Arcádio. Você não tá bem, Arcádio. O que aconteceu? Eu tô mais ou menos. Eu sei. A polícia te interrogou? É, interrogou. Nada, bom. O que você disse? Nada demais. É, nada demais. É só o que vocês mandaram. Tá. Muito bem. Conta de novo. Agora... fala o que você sabe. Vamos lá. Cadê os outros? Tyson, alerta! Onde estão os outros? Eu trabalho sozinho. Levem ele daqui. Vou conseguir um cachorro desses quando eu sair da prisão. E eu vou colocar nele o mesmo nome que o seu. Chega, Arcádio. Agora, fica quieto. Polícia. O interrogatório do Leonel é amanhã às 9. Não falte, hein? Tá. Marina, eu agi mal hoje cedo. Se eu puder ajudar... Eu tenho que ir. O que foi agora, droga? Quer carona? Max, me desculpa. O meu carro quebrou e eu tive que pedir carona pra um colega. Olá. E aí? Que carro legal, hein? Eu posso entrar nele? Claro que pode. Vamos lá. Entra aí. E quem é ele? É o Tyson. Tudo bem, Tyson? Ele é mansinho. Oi. Ei, sentado, sentado. E você tem certeza que era ela mesmo? Absoluta. E o banqueiro que entregou a gente, eu falei que não era pra confiar. Ah, maldito! E o que vamos fazer? Com ela? Com ela? Quem fez esse desastre? Foi você, não foi? Então, não se atreve a tocar nela. Nem pensa nisso. Esse Leonel vai abrir a boca? Com certeza não. Ele sabe muito bem o que acontece. É. E você também sabe. Agora sai. Não me liga, eu entro em contato com você. Valeu pela carona. Tio Elias,
Será que algum dia eu posso passear com o Tyson? Claro que pode. Gostou dele? Outro dia eu te busco de novo. Oba! Tchau, tchau, Tyson. Amanhã às 9. Temos uma relação próxima? É, temos. Até logo. Vamos? Obrigada aos dois. Polícia. E então? Dormiu bem, Leonel? Sou um cara sem pretensões. Dá na mesma dormir num beliche ou num hotel de luxo. O que você quer comigo? Você sabe por que a gente tá aqui. Então não dá uma de engraçadinho e fala. Fala com quem você tava nos assaltos. Por que acha que eu assaltei alguém? Os números de série das notas que pegamos de você eram os mesmos do dinheiro roubado. Eu tava dirigindo meu carro. Eu vi dinheiro no chão. Por todos os lados. Parei e peguei. Cadê o roubo? Não faça isso. Não banque o ridículo e nem o idiota. O que acha da gente fazer um trato? A gente te ajuda e você pega 5 anos pro roubo. Ou, se não cooperar, pega de 7 a 10 anos por tentativa de homicídio. O que você acha desse panorama? Você é uma mulher linda. Não queria que se machucasse. Mas vai acontecer isso. Porque você sabe que na prisão matam os dedos duros. E não curto esse panorama. Então, se quiser me prender, prende. E seja o que Deus quiser. Eu vou fazer isso. Pode ter certeza. Que medo. Ele vai falar. Talvez não agora, mas ele vai sim. Tá, e agora? Agora vamos vasculhar. Eu sei onde podemos fazer isso tranquilos. Isso de vasculhar. Vamos sair tomar um café? Olha só, Elias. Só porque você me deu uma carona ontem, isso não faz da gente bons amigos, tá bom? É. Mas... Volta pro seu trabalho. Olá, boa tarde. Oi. Tá procurando alguma coisa? Sabe se a Nina trabalha aqui? Sim, sou eu. Em que posso ajudar? Meu nome é Nadia Ivan. Ah, Ivan. Então deve ser a esposa do capitão Ivan. Eu sou irmã dele. O Ivan morreu faz pouco tempo. Meus sentimentos. Então me diz como eu poderia ajudar você? É que eu tô procurando emprego. Tá bom. Que tipo de trabalho? Poderia ser de balconista, onde precisarem. E que experiência você tem? Bom, eu era agente de vendas de uma grande construtora. Entendi, então não tem experiência nisso. Como assim? É só olhar pra entender. Não somos uma construtora. E, na verdade, não é um bom momento pra isso. Mas eu devo uma pro seu irmão. Foi ele que resolveu aqueles crimes e conseguiu devolver as joias que roubaram daqui. Então eu realmente devo uma pra ele. Então você pode passar aqui amanhã de manhã? E a gente vai ver onde a gente pode colocar você. E aí, quando vamos interrogar o Gonçalo? Amanhã. Esse infeliz acha que eu não posso pegar ele, mas não sabe que eu tenho um arquivo enorme contra ele. Que arquivo? Não importa. Desenterremos coisas.
que temos de novo? Nada. O Leonel não tá falando. Eu é que tinha que interrogar. Você sabe, né? O esquema. A moda antiga. O que vão fazer agora? Marina e eu temos que vasculhar. Marina? Chama ela pelo primeiro nome. Aí eu falei que você gostava dela, seu danado. Não se preocupa, não. Vocês são parceiros perfeitos, igual naqueles filmes americanos. O que foi? Nada. Nada. Onde você tá? Tyson, o que foi? Tô procurando o arquivo. Agora não, cara. Elias, adivinha qual é a novidade? E qual é a novidade? Eu consegui! O arquivo! Que arquivo? O Ivan tinha um arquivo importante. Ele nunca falou disso? Não. E o que você conseguiu? Um emprego. Parabéns. Onde? Numa joalheria. Eles foram assaltados 6 meses atrás e o Ivan resolveu o crime. Lembra disso? Sim, lembro sim. Conseguiu trabalho na joalheria. Pois é. Tô muito feliz por você. Que legal. Temos que comemorar. Como? Como antes. Desejam algo mais? Não, obrigado. Você parece triste. Não, eu tô bem. Eu conheço você bem demais pra acreditar nisso. Você é feliz? O Ramon e eu fizemos tantos planos. E todos estão destruídos. Agora mudou tudo e... eu não entendo nem onde eu tô e nem quem eu sou. Você já pensou na gente? Eu pensei. E eu achei que você fosse feliz sem mim. Que não precisasse de mim. Não é verdade. Você não estava lá. Sempre pensei em você. Eu queria que fosse fácil. Desculpe, estamos fechando. Desculpe, estamos fechando. Desculpe, estamos fechando. Tyson. Episódio 3.
vezes eu lamento a gente ter crescido. Por quê? Porque antes tudo era simples. Eu era uma idealista e achava que tudo ia ser como eu quisesse. Outro dia eu pedi que o Ivan estivesse comigo sempre. Eu tô com saudades. Eu pedi que você voltasse e que ainda me amasse. Que os doces não engordassem e que fosse verão sempre. Na verdade, é ridículo. A gente virou adulto e mudou tudo. O melhor que eu tinha eram essas ilusões de criança. E agora tudo é tão diferente. Talvez seja a hora de virar a página e começar de novo. É hora de voltar pra casa. Max, o que aconteceu? Eu não quero comer mais. Ai, tá bom. Coloca o prato na pia e se apressa que a gente tem que sair, tá bom? Oi, bom dia, Marina. Pedro? Pois então. Nosso chefe fez uns bolos de queijo que são incríveis. E eu falei, por que não trazer um aqui pra você, né? E pro Max também. Muito obrigada, Pedro. Ah, imagina. Acabamos de tomar café. Bom, tudo bem. Leva pro escritório, então. Oi, Máximo. Oi, tudo bem? Não é muito cedo? Nem tanto. Eu quis passar, te ver um pouco. E depois levar o Max pra escola. Não... E se ele não achar boa ideia, hein? Marina, o Max não é mais um bebê, não é mesmo? Ele já é um homenzinho, hein? E enfim, um homem não pode se esconder pra sempre. Tem razão. Máximo, você vem comigo? Eu te espero lá embaixo, então. Mãe, mas eu não quero ir com ele. Mas você tem que ir, filho. Por favor. Seja bonzinho e se comporta, tá? O que você quer de mim, hein? Fica calma, eu vim na paz. É, me desculpe, eu não consegui falar com você. É que eu apaguei o meu telefone. Por que você foi embora? Você não entende? Eu sei que eu errei. Todo homem erra um dia. E eu sei que não é desculpa, mas... queria dizer que eu te amo. Não foram erros, Ramon. Por quanto tempo você dormiu com ela? 2, 3 meses? Quanto? Você não vê que eu nunca mais vou confiar em você? Juro que não vou fazer mais isso. Vai embora e não volta nunca mais. Eu não quero mais te ver, entendeu? Não vou a lugar nenhum. Nem pensar nisso, cachorro. Joaquim, dá um pouco disso pra ele e pede uma salada. Não tem salada. Eu tô com a glicose baixa. Preciso comer muito bem. Não dá nada pra ele. Ele não pode se acostumar com isso. Tyson. Se você achar o arquivo, eu te dou um cachorro quente. Que arquivo? Não importa.
franqueia. Por que tá latindo? Que é? Alguém colocou fita. Muito bem, cara. Que é isso? Eu vou te dar 3 quilos de salsicha. O jeito como você fala com os clientes é o que determina se eles vão comprar ou se não vão. E como você sabe, o nosso interesse é vender, obviamente. Colocamos as luvas desse jeito e depois de colocadas, mostramos as joias. O seu trabalho consiste em ser positiva, ser alegre, ser participativa. Os clientes gostam disso. Nádia, não precisa ficar preocupada. Todas começam assim. Você vai ver, fácil. Luvas e abre um sorriso. Então você fez um gol no sábado. Foi isso mesmo? Uhum. E você quer ser jogador? Eu não sei. Quando eu tinha sua idade, eu queria. Eu queria ser como o Levi Yashin. Legal. Uhum. Quem é esse? Eu era um goleiro lendário. A gente podia jogar bola um dia. Tô com saudade de uma boa partida, sabe? Max, olha, eu amo a sua mãe. Você gostando disso ou não, eu só quero que você seja feliz. Eu já sou feliz. O quê? Eu já sou feliz. Entendi. Para, para. Que foi? Para aqui, por favor. Mas a entrada é ali. Eu desço aqui. Tá bom, então. Tenha um bom dia. Max. Polícia. Vai querer café? Acabei de fazer. E aí? Oi. Oi. Bom dia. Ah, eu tomo sem açúcar. Sempre. Oi, tudo bem? Precisa de alguma coisa? Sim, bom... Achei um arquivo de provas que o Ivan guardava. Ah, que tipo de provas? O Ivan estava trabalhando com gente... conectada aos autores dos assaltos. Aparentemente é o nosso cliente, não é? É. Oi, bom dia. Oi, bom dia, linda. Posso ajudar em alguma coisa? Tô procurando um presente pra uma amiga. Uma bela amiga. Bom, senhor, nós temos essa linda coleção de brincos que você pode ver aqui. Não, são pequenos. Eu queria alguma coisa um pouquinho melhor. Quero surpreender. Então talvez ela goste desse bracelete lindo de ouro. Feito pela designer marroquina Ikram Bash. Olha, dá pra ver a elegância de cada elo talhado. Ele foi feito completamente à mão. Nunca tinha visto você aqui, minha lindona. Você é nova? É meu primeiro dia. Primeiro dia! É novinha mesmo. E não esse? Tenha medo. Não, um não pouco vou menor. Te morder. Bom, talvez só um pouquinho, lindona. Aaron, que bom te ver. Seja bem-vindo. Por que você não avisou pra mim que você vinha? Assim eu podia atender você exclusivamente. Ela é a Nádia, nossa nova vendedora. Ainda não se ambientou, mas não se preocupa. Você queria ver um bracelete, não é? Deixa eu te mostrar os melhores.
Tá, mostra, mostra. Alexis Pavluk, nascido em 79. Era dono de uma companhia de transporte, mas agora aparece como desempregado. É, tem pinta de desagradável. O Ivan estava trabalhando no caso Gonçalo. Por essa marca aqui, ele deve ser uma peça-chave. Ele não parece peça-chave de nada. Enfim, cadê esse Alexis? O endereço dele está registrado. Então, por que vocês ainda estão aqui? Eu deixo isso. Não. Você trouxe a arma? É claro. Ele pode resistir. Ele que tente. Hã? Você já atirou alguma vez? Sim, claro. No treinamento. Desculpa, ele não morde. Vem comigo, vamos. Em qual apartamento é? 7. É no terceiro andar. Vamos, vai. De lá. Vamos lá. Quieto. Quieto. Tyson, quieto. Calma aí. Shhh. Quer entrar? Posso quebrar essa porta facinho. A gente precisa de um mandado pra isso. Tyson. Ele tá nervoso. Tem alguma coisa errada. Para! Tyson! Tira ele daí! Para! Se mexe! Tyson! Tyson, vem aqui! Vem aqui! Tyson! Anota a placa de um carro. Pai Alfa 6773 Manga Carro. O motorista tá armado e é bem perigoso. Por que não vamos atrás dele? Por quê? Ele foi embora. Já foram atrás dele. Tyson, para! Nádia. Ai. Você é uma mulher muito linda, mas não sabe nada da vida. Ele estava abusando de mim. Ele é abusado, sim. Mas ele não machuca ninguém. Cada cliente requer um atendimento exclusivo. Então você sorria, entra na dele, flerta com ele, mas mantendo uma certa distância. Lembra que eles estão pagando pela exclusividade. Ah, não. Ele me assustou. Nádia, não seja tonta. Ele é só um cara que tem muito dinheiro e que tá querendo gastar de qualquer jeito. Eu não preciso que ele gaste comigo. Você quer trabalhar numa cidade grande? Quero. Então aprende a sorrir, a conquistar e depois ignorar. Vamos lá.
Mas você perdeu a cabeça? Desculpa, Pedro, eu não sabia onde ir. Que aconteceu? Eu não vi direito, mas eu acho que era sua namorada. O que, a Marina? É, sim. E também um cara com um cachorro. Como assim, que cachorro? Sei lá, um cachorro preto, um boxer ou algo assim. Mas eles me viram, então temos que dar um jeito neles. Você quer dar um jeito em quem? Se todo mundo já viu você, seu idiota. Agora escuta. Tira essa placa e entra no porta-malas e não faz barulho. Desculpa, eu coloquei água pra ferver e... acabei dormindo. Tudo bem, não tem problema. Quer um chá? Não, eu tô bem assim. Mas obrigada. O que aconteceu? O Ramon tava me esperando na frente da minha casa. O que ele quer? Ele disse que quer voltar comigo. E você? Eu não consigo perdoar ele. Eu tô tão cansada de tudo. Eu sinto que tudo que eu faço ultimamente tá errado. Ah, não é verdade. Não. Eu não tenho ninguém na cidade. Todo mundo aqui é distante e frio. Eu tô aqui. É. Você tá aqui. Eu também sentia isso. Você acostuma. Você acha mesmo? Acho. Quer que eu fale com ele? Com o Ramon? De jeito nenhum. Além disso, eu acho que ele já foi embora. Já é muito tarde. Enfim, por que você não me conta como foi o seu dia? Alguma novidade? Lembra que eu tava procurando um arquivo? Uhum, lembro. Eu encontrei. O Ivan escondeu. Ele estava atrás de uma gangue de tráfico de dinheiro. E parece que descobriu algo grande. E por isso ele foi morto? É. E hoje seguimos o rastro de um deles. O suspeito pela morte do Ivan. E pegaram ele? Ainda não. Mas prometo que vou pegar. Eu te dou a minha palavra. Oi. Cuidem do Alexis. Tá. Que linda que você tá. O que foi? Por que chegou tão cedo? Cadê o Pedro? Combinado foi que ele estaria aqui. Fala alguma coisa? É muito cedo. Bom dia. Eu queria surpreender você com o café. Vem, vamos.
Eu fiz uns pães deliciosos. O cheiro tá delicioso. Espero até você experimentar. Senta. Então, como dormiu? Não muito bem. Mas por quê? Tive um pesadelo. Nossa, que droga. Eu acho que é o cansaço, sabe? Escuta, por que você não pede as contas? O que você quer dizer? Bom, tem muito restaurante aqui perto. Tenho certeza de que consegue um emprego e pode ganhar muito dinheiro. É bem melhor que ficar se envolvendo em crimes. O meu pai e o meu avô eram policiais. Eu não vou pedir as contas. Ah, desculpa, eu não quis ofender você. Já são 8 horas, é tarde. Bom, come um pouco. Pelo menos experimenta. Tá gostoso? Muito. Oi, chefe. Me chamou? Senta. Apareceu um corpo em Liskaya faz 2 horas. 2 feridas de bala. Em Liskaya? Não é do nosso distrito. Não, mas é o mesmo. Modus operandi do assassinato do Ivan. Coração e cabeça, 9 milímetros. Os chefes querem que a Marina cuide desse caso. Onde ela tá? Tá vindo. Tyson, por que você tá triste? Me conta. Oi. Oi. Eu te cobri. Vamos a Liskaya. Eu te conto tudo no caminho. Tyson, precisa de um convite? É por ali. Tyson. Quieto. Esperem aí. Uma moça achou um corpo quando estava correndo. Não viu ninguém perto dele. Tem câmeras? Essa parte até o riacho é um ponto cego. E o assassino sabia, claro. Parece coisa de profissional. 2 tiros a queima-roupa. O primeiro no estômago e o tiro de misericórdia na cabeça. Estamos identificando o cadáver. Nós já identificamos. É o nosso cliente. Isso foi rápido. E agora, como encontramos os chefes dele? O Alex era o único que podia ajudar a gente. Tyson! Vem cá! Tyson! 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 Tá brincando, é? Agora é hora de trabalhar, não de ir no restaurante. Seus croquetes preferidos estão em casa. O que foi? Esse restaurante é do Pedro. De quem? É meu amigo. Ah, bom. Que legal. Tyson, onde você vai? Espera, o que você quer fazer? Uou! Esse é o carro do Alexis. Olha só essas marcas. Estranho, né?
Como é que ele chegou até aqui? Hein? Acho que temos que falar com seu amigo e pedir o acesso aos vídeos de segurança. Talvez o Alexis apareça neles. Oi, bom dia. Bom dia. A cozinha está fechada e nós não permitimos animais. Ah, mas ele não morde. Tyson, A gente precisa falar com o Pedro. Ele já chegou? Sim, claro. Um segundo. Entrem. Mas o que está acontecendo, hein? Senta, por favor. Senta. Aí, quieto. Quieto. Sentem-se. Aqui parece bom, é bonito. Nossa, delicioso. Nunca comi num lugar assim. Marina? Pedro. Bom, esse aqui é um colega meu. Ah. O Tenente Elias. Bom, sentem-se. No que eu posso ajudar? Olha, Pedro, desculpa vir te incomodar assim tão cedo. Imagina, você sabe que é um prazer ver você. O que foi? Estamos investigando um assalto a um carro forte. E no que eu posso ajudar? E acontece que um dos suspeitos do roubo apareceu morto hoje cedo. Que horror, hein? Pois é. Então, nosso cão farejador trouxe a gente da cena do crime até aqui. Aqui no restaurante? É. Ah, já entendi. Provavelmente ele veio por causa do cheiro do salmão ao molho tártaro. Não, é que a gente encontrou o carro do morto nos fundos do restaurante. É mesmo? Pertence a Alexis Pavluk. Já ouviu esse nome? Sei que isso é desagradável e eu peço desculpas por te envolver nesse assunto, mas a única coisa que a gente precisa são os vídeos da câmera. É propriedade do restaurante? É. E fica sempre ligada? Não sei, eu tenho que perguntar para os seguranças. Vamos ter que checar as gravações dos últimos 2 dias. Tudo bem para você? Ah, é claro, sim. Mas eu vou ter que pedir as gravações para os administradores. Isso deve levar um tempinho. Em quanto tempo? Vão estar prontas à noite. Muito obrigada, isso vai ajudar muito. Certo. Querem provar o salmão? Por mim, tudo bem. Não vai dar. A gente tem que ir embora. Vamos embora? Tudo bem, então. Manda um abraço pro Max. Você acredita nele? Como? Eu não tô falando da sua relação com ele. Só tô unindo os fatos. O carro do Alexis aparece no restaurante. Eu sei que não quer dizer nada. Então os vídeos é que vão provar se ele estava com o Alexis ou não. Se é que ele vai entregar como prometeu, né? Escuta aqui, Elias. Sou eu que estou no comando da investigação desse caso. E eu acho as suas suspeitas inaceitáveis e ilógicas. Amanhã de manhã eu quero um relatório completo da cena do crime na minha mesa. Quer carona? Eu vou sozinha. O quê? Tava falando em voz alta. Vamos. Joali... É só o seu segundo dia e olha só o quanto você vendeu. Nem eu tô acreditando. Tá acontecendo tudo tão... rápido. Sabe, sempre me disseram o mesmo nesse negócio. Você vai, fica mais forte, vai se recuperando e então... Ui, cuidado aí. E aí você vai encontrar um bom marido. Nádia! Quem é esse? Ninguém. Quero falar com você. Eu já volto. Por favor, desculpa. O que que você tá fazendo aqui? Nádia, escuta, eu... Eu já falei tudo o que eu tinha pra falar, Ramon. Nádia, eu sou um cara diferente. Eu juro que eu mudei, você não vê? Consegui um trabalho hoje e posso dar tudo o que você precisa. E o que que te faz pensar que eu preciso de você? Você não entendeu nada. Você me traiu. Você tá louca. Isso é passado. Não pra mim. Eu te amo, Nádia. Amo mais que a minha vida.
Não consigo dormir de noite pensando em você. Quer que eu me ajoelhe? Hã? E agora? Deixa eu me explicar, vai. É, tá tudo bem? Tá tudo bem. Eu posso voltar sozinha. Você tem certeza que tá tudo bem? Tenho, absoluta. Eu tô bem. Tá bom, te vejo amanhã. Até amanhã. Polícia. Tyson. Droga. Você não comeu nada. Toma. Come. Esse sanduíche aqui. Vamos. Mas quem eu quero enganar? Não vou fazer esse relatório agora, né? Vamos pra casa, amigo. Cretinos. Deseja apagar o vídeo? Apagar. Quem é você? Eu moro aqui. Aham. Calma aí. Elias, oi. Esse é o Ramon. Ele só veio visitar e já tá indo embora, né? Ele é o Elias. Sei quem ele é. O cachorrinho do seu irmão. Você mora aqui? O que foi, hein? Não tem grana pro aluguel? Sai fora, pobretão. O que você disse? Ei, chega! Chega! Chega, os dois! Fora daqui! Fora daqui agora mesmo! Chega! Fora! A gente se cruza, idiota. Tyson. Vamos. Vamos lá. É, Tyson. Nos expulsaram. Vamos ter que dormir no carro. Vamos. Amigo. Whisky. Envelhecido. Ajuda a esquecer. Não. Você precisa disso. Toma um pouquinho, vai. Obrigado. Pelo menos tem um amigo. Obrigado. Quem entende elas? É. Me expulsou. A Helena também me expulsou. Disse que eu não sirvo pra nada. E deve estar coberta de razão. Mas eu amo ela. Porque sem ela, eu não seria ninguém. Mas olha... Se soubesse às vezes que acabaram comigo e que eu renasci das cinzas como uma fênix... É uma fênix voadora. Não. Na verdade, os americanos têm toda a razão do mundo.
A gente precisa de um ideal e trabalhar pelo sonho. As oportunidades passam voando e... O importante é não se render. Porque senão acaba tudo e tudinho vai embora. Eu não vou me render. Vou pedir perdão pra Helena. Porque a garrafa tá... Não, aqui. Obrigado. Não sei o que houve no seu caso, cara, mas não... Não desanima não, camarada. A solução tá nas suas mãos. Desculpa. Eu enlouqueci. Fiz mal. Não, eu que me desculpo. Quer que eu vá embora? Não. Ele é que não devia ter vindo aqui. Ele pediu pra eu deixar ele entrar e... Eu não sei por que eu deixei. Desculpa envolver você. Tá, tudo bem. Sabe, às vezes... Eu acho que a gente não devia ter terminado. As coisas eram... simples e claras entre a gente, e talvez... nada disso teria acontecido. Eu tô tão feliz de estar com você outra vez. Nádia. Eu entendo você, mas acho... que tá se deixando... levar pela emoção. Mas eu pensei... Você não me ama mais? Nádia. Uma semana atrás eu teria... feito de tudo pra ficar com você. Mas agora... eu tô confuso. Desculpa. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Onde você tava? O que aconteceu? Tá enlouquecida lá dentro.
O Pablo? Elias, onde você tava? Eu liguei pra você a manhã inteira. Mas o que que foi? Ah, claro. O Pedro deve ter se negado a mostrar os vídeos de segurança. Vocês poderiam nos dar licença? Se continuar sabotando a investigação e fugindo do seu dever, eu serei o... Ele não vai entregar nada. Elias. Nem sabe por que não? Porque mostra ele falando com o Alex. E isso tem que reconhecer. Não é um bom partido. Eu preciso de um dia. Mas pra quê? Pra esclarecer essa situação. Essas gravações não são suficientes? Os vídeos ainda não provam absolutamente nada. Mesmo que o Pedro apareça discutindo com o Alexis, ele pode não ter gostado de como estacionou e tá com medo de reconhecer. Escuta, se for culpado disso, o Pedro vai pra prisão e o fato da gente sair não vai fazer diferença. Mas se ele for inocente e eu chegar a prendê-lo, aí ele vai me largar. Você gosta tanto dele assim? Me dá um dia. Tudo em ordem? É claro que tá. Eu confesso que eu fiquei meio confuso com a sua ligação. É que eu senti a sua falta de repente. Eu também. Eu queria que todos os dias fossem assim, como esse. Desculpa. É a minha mãe. Ah, então é sério. Oi, mãe. Tudo bem? Ah, sim, eu tô com o Pedro. Espera um segundo. Pedro, posso ficar na sua casa essa noite? Não, é claro que não. Tá bom, então. Eu vejo você amanhã cedo. Tchau, beijo. E aí? Ela se acalmou? É, eu acredito que sim. Enfim, eu desliguei. Tá, tá bom. Muito bem, então, quando eu vou conhecer ela? Já aviso que ela não é normal. Ah, eu também não sou normal. Mas eu sei que ela vai gostar de mim. Tenho certeza que ela vai. Pedro, desculpa falar de trabalho. Você conseguiu os vídeos das câmeras de segurança? Mas que vídeos, hein? Ui! Droga, eu esqueci de pedir pro pessoal de gravações. Tyson. Episódio 4. Nádia? Tyson,
Cadê a Nádia? Nádia, o que que aconteceu? Você tá bem? Hã? Por que tá chorando? Eu não aguento mais. Quem fez isso? Foi o Ramon? Ele tava muito bêbado e me atacou. Onde ele tá agora? Nádia, fala. Acho que no bar. Qual bar? O daqui de baixo. Tyson, cuida dela. Você não tem o direito de fazer isso, escutou? Maldito, esquisito! Eu vou chamar a polícia, hein? Calma aí. Eu sou da polícia. Ela mandou você não voltar mais. E você quem é? A mãe dela? Ou é a avó? O que você sabe dela? A gente tá junto. E faz 3 anos já. E sim, eu tive um caso. E que homem que não teve. Claro que ela tá brava. Mas ela não é de pedra, tá legal? E as mulheres são todas assim. Você realmente não conhece ela? Tem certeza? Não vem com sermão, não. Senão te bato de novo. Porque você nem me pagou uma bebidinha policial. Se chegar perto dela, eu te prendo. Aham. Vai se ferrar. Sim, sim. Tá, depois de amanhã, a equipe vem. E apesar de que mudaram a rota, eu tenho um infiltrado. Vão passar pela rua Voskobojnikov, pelo Boulevard Petrovsky, pelo circuito. Mas dessa vez é melhor serem silenciosos, porque a polícia tá de orelha em pé. Ah, e fala pro cara matar a moça. Eu não quero erros dessa vez, entendeu? De manhã. Thank you.
Você não devia ter se metido, Elias. Agora ele vai me infernizar, eu sei. Vai mesmo. Você é meu anjinho. Sabe, às vezes a gente só conhece alguém quando termina. Como comigo? O quê? Agora, você tá vendo como eu sou. Pois é. Você é melhor do que parece. Mais forte e mais nobre. Você é másculo, mas não se esconde atrás de uma couraça. Eu não conhecia esse lado. Obrigado. O Ivan ia estar orgulhoso de você. De você também. Você acha? Tenho certeza. De você também. Bom dia. E aí? Finalmente, consertou seu carro. Como pode ver. Parabéns. Você tinha razão, Elias. Sobre? Entra aí, eu falo no caminho. E o Tyson? O Tyson é um cachorro comportado. Não é mesmo? Ele é bem comportado. Aperta o cinto. À noite eu escutei ele falando com alguém sobre outro assalto. E quando vai ser? Amanhã. Temos que prendê-lo. A gente não tem nada sobre ele. Nós temos o vídeo. Pelo menos é um motivo para deter e interrogar. Elias, o Pedro é muito rico. Ele vai comprar o juiz ou contratar o melhor advogado e vai provar que era só uma conversa. Sem contar que a gente não tem o áudio disso. Isso significa que a gente não tem nenhuma prova da participação dele no crime. E daí? Daí que temos que pegar ele com a mão na massa. Então vamos pegar. Bora. Vamos lá. Elias. Quê? Eu tenho que te pedir um favor. Fala. Olha só, por favor, não fala pra ninguém que eu tava saindo com o Pedro. Você que sabe. Só que mais cedo ou mais tarde vão descobrir. Pode até ser. Mas eu prefiro que seja depois. Vamos lá. Departamento de Polícia número 4. Pedro Raimar, nascido em 71. Dono de restaurante, sem antecedentes. Acha que ele mandou matar o Ivan? O Ivan quase o descobriu. Ele deve ter imaginado isso e o matou. Vocês podem provar as acusações? Bom, a gente ainda não pode provar. Mas a gente sabe que estão tramando outro roubo. Quando? Amanhã de tarde. A gente quis te avisar e tentar pegar eles. Bom trabalho. Eu quero estar informado de tudo o que acontecer. Sim, senhor. Polícia. Eu lhes apresento Pedro Rimar, nosso principal suspeito. Achamos que ele é o cabeça por trás dos roubos aos carros fortes. E também foi ele quem mandou matar o capitão Korotchenko. E apesar disso, para levá-lo aos tribunais, temos que pegar cada um dos cúmplices dele. Eu faria esse interrogatório, certeza.
Temos informação de confiança de que amanhã, ao meio-dia, vão atacar um carro forte que leva dinheiro entre a rua Voskomboniki e o Boulevard Petrovski. Mas o complicado é que os assaltantes resolveram que nesse assalto eles vão usar um drone. E por causa disso, vai ser impossível dirigir normalmente. Porque se por acaso eles nos virem, com certeza eles vão cancelar a operação. Sugiro uma mulher no volante para não levantar suspeitas. Eu concordo. O Tyson e o Elias vão me proteger. E o que a gente faz? Vocês vão ficar com o pessoal do rádio e vão ter que localizar de onde estão controlando o drone. Interceptem o carro dos criminosos e prendam todos eles. Eu servi como enlace de comunicações no exército, eu posso fazer isso. E se mudarem os planos e em vez de ter um drone, colocarem um carrinho de controle remoto, o que a gente faz? Isso não importa, porque vão usar sinais de raio-x e a gente vai chegar até eles. Todo mundo entendeu tudo? Perfeito. Obrigada. Oi, você chegou na hora. A comida tá quase pronta. Tá cansado? Um pouco. Tô. Escuta, Elias. Lembra que você disse que achou quem mandou matar o Ivan? Lembro. E lembra que você disse que ele foi morto porque chegou perto demais deles? Isso. Olha, eu quero te pedir pra ter cuidado. Eu não quero perder você também. Lava as mãos, vai. E você as patas. Te ouviu? Vamos lá. Vem, garoto. Tá uma delícia. Eu te vi hoje de manhã. Com aquela moça. Com quem? É de cabelo castanho que veio te buscar. Ah, é a Marina, uma colega. Eu já te falei dela. É, eu imaginei. Ela é bonita. E eu acho que eu te vi olhando pra ela meio... Como? Como se gostasse dela. Eu sabia. Então você gosta dela. Bom, pelo menos agora tudo faz sentido. O que faz sentido? Você se apaixonou, Elias. Eu sei que a gente não tá mais junto. Mas eu te conheço. Você não pode esconder de mim certas coisas. Coisas de que tipo? Sabe o que é mais legal nisso tudo? O quê? Fala. Que eu acho que ela também gosta de você. Para de fantasiar, é só uma colega. É mesmo? A gente vive em mundos diferentes. Ela é a manda-chuva e eu... E você é o Elias Karelin. Um grande policial. E o melhor homem que eu conheci na vida. Mas isso é uma pena. Por quê? Porque eu vou ter que te deixar ir. Nádia. Eu sei, eu sei. Tudo isso é minha culpa, de qualquer jeito. E você não tem nada a ver com isso. Eu que pensei que a minha vida estava lá fora. Em algum lugar distante. Mas, na verdade, ela tá aqui na cidade. Nesse apartamento, com você e o Tyson. Se eu pudesse voltar no tempo, eu teria ficado com você. E tudo teria sido diferente. Eu penso o tempo todo em como seria. O Ivan estaria vivo. Ou talvez a gente estaria junto. Nádia, você... Eu só quero dizer uma coisa. Elias, você tem que se arriscar por ela.
Se você gosta mesmo dela, você não pode perder a chance. Eu não sei. Olha, você tem que entender que a nossa vida toda a gente diz e repete que tem que ser valente, inteligente, lutar pela felicidade. Não hoje, mas amanhã, depois, daqui a um mês também. Mas Elias é só o hoje que existe. E se ela é importante pra você, você tem que lutar por ela. Obrigado. Banco Financeiro. Agora. E então? Estão ali. Há três estações, uns 2 quilômetros. Aí, desce um pouco mais. Tô querendo uma vista melhor. Quero ver quem tá no banco de trás. Tá. Captei um sinal aqui. Tá, identifica a fonte. Marina, temos visitas. Acho que já começou. Estão a 300 metros. Beleza, muito bem. Pode botar. Pelo que vejo aqui, o sinal é às 2 em ponto. Distância de 200 metros. Destrói esse drone. O que foi isso? Estou... O quê? O sinal caiu. Tem um carro à direita. Thank you.
Oi, você é a Marina? Sou. Eu sou a Nádia, amiga do Elias. Como é que ele tá? Ai. A operação foi um sucesso. A bala atravessou sem tocar nos órgãos e artérias. Mas ele tá fraco ainda. É, eu posso entrar? Os médicos pediram para deixá-lo descansar. Ah, então eu vou sentar aqui e esperar. Obrigada. Escuta, o Elias é um bom homem. E ele gosta muito de você. De mim? Me desculpa. Eu só queria que você soubesse. Desculpa, eu tenho que ir. Polícia. Muito bem, Valério. Nós sabemos que você trabalha pro Pedro. E eu vou ser honesta com você. Somando todos os seus roubos, assaltos e tentativas de homicídio, você vai ficar preso pra sempre. Mas se você resolver colaborar com a gente, eu vou te dar uma chance. E você sai em 15 anos. O que vocês querem de mim, hein? O que a gente quer? A gente só quer que você entregue o Pedro. Mas é verdade, eu não sei onde ele tá. Eu... A gente sabe que ele foi ao restaurante, que saiu à 1h30, mas ninguém sabe pra onde. Eu procurei na casa dele, mas não achei nada. Também pedi informação pros vizinhos. Coloca ele na lista dos mais procurados. É pra já. Desculpe, Elias. Eu não queria te acordar. Que horas são? São 10 em ponto. Sabia que todos os seus amigos e colegas de trabalho vieram te ver, mas você só queria dormir. E a Marina? Ela ficou aqui o dia todo. Ela tá bem? Aham, ela tá bem. Deixa eu te ajudar. Pera, com cuidado. Melhor assim. Tá doendo muito? Aham. Tá, isso ainda tá aí? Que bom. Eu nunca pensei que ia acabar ferido num tiroteio. Como nos filmes. Ai, Elias. Elias, eu tava muito preocupada com você. Eu imploro, por favor, promete que isso nunca mais vai acontecer. Eu prometo. Seus colegas falaram que você salvou a vida da Marina. Isso é verdade? Foi assim? Uhum. Você protegeu ela com seu corpo. Foi o calor do momento. Não, não foi o calor do momento. O que quer dizer? O Tyson não saiu do seu lado o dia todo. Eu tentei tirar ele daqui, mas ele não me deixava. Quer que eu leve ele pra casa? Não, deixa ele ficar aí, se os médicos deixarem. Tá bom, eu volto pra te ver amanhã, tá? Claro.
Lembra do que eu te disse outro dia. A nossa vida é aqui e agora. Liga pra ela. Vamos? Mãe, eu ainda posso sair pra passear com o Tyson e com o tio Elias? Você quer isso? Bom, é claro. É claro que você pode. Você gosta do tio Elias? Eu gosto dele, sim. Achei ele legal. E por que você acha ele legal? Eu não sei. Eu só sei que ele é melhor que o tio Pedro. Tá bom, vamos. Tá cansado? Entra. Lava as mãos primeiro. Mãe, a minha meia tá furada. Tá, tira que eu costuro. Vamos, termina de lavar as mãos e eu vou fazer o jantar. Marina! Marina! Escuta, eu fiz um bolo de cereja. Tá delicioso. Você tem que experimentar, sério. Pega um pedaço. Você tem que experimentar. O que você está fazendo aqui? Desculpa. Cadê seus modos, Marina? É sério, isso não tá legal. Seus subalternos arrombaram a porta da casa. Eles reviraram tudo, fizeram uma bagunça, vasculharam todo o meu restaurante. E agora você vai ter que pagar a conta, porque acha que eu vim. Oh. Oh. Por favor, faz o que quiser comigo, mas não toca no Max. Eu tocar no Max? Mas como assim? O que você está dizendo? Nós somos amigos. E você quer saber? Elias, 4 ligações perdidas. Ele é como um filho pra mim. Eu te contei da minha infância? Eu...
Também tive a infelicidade de crescer sem um pai. O meu foi preso. Por roubo, sabe? Eu não conheci ele. Por isso, quando eu conheci você e o Max, eu falei que eu queria ser pai desse menino. O melhor pai que ele pudesse ter. Como que eu sempre quis e nunca tive. Mas não deu. Para, por favor, para. O que foi? Hã? O que você quer? Por que se envolveu com tudo isso, hein? Fala pra mim, o que você tá precisando? Hã? O que tá faltando na sua vida, o quê? Um carro? Uma casa própria? Me fala, o que tá faltando? Fala! Eu faço tudo por você e pelo Max. Eu nunca te pedi nada. Nunca me pediu, nunca. Mas você... Você sabia que eu te amo muito e eu faria o que fosse por você. Qualquer coisa. Tá armada? Sua arma tá aqui? Não. Você sabe. Fica sempre guardada. Fala abaixo. Lá no escritório. Um, dois, três. Eu vou procurar o Max e lá vou eu. Esse é o nosso jogo preferido. Marina, o que você tá fazendo? Olha, pelo que eu sei, você é policial de vocação e é muito boa no que faz, não é? Mas você não pode fazer isso agora. Hã? Vamos ver. Onde será que se meteu esse menino? Pensa bem. Ele vai estar melhor comigo. Ou senão, quem sabe, nós três podemos ir juntos. Eu, você e o Máximo. Isso não vai acontecer. Por que não? Porque você é um assassino e um criminoso. E não venha me dizer que você se importa com a gente. Você só se importa com você mesmo. Eu tenho que ir. Que pena. Eu vou ter que ir embora. Sem vocês. Com certeza, eu já fui dado como fugitivo, não é mesmo? Eu preciso de uma garantia. De algum seguro. Achou! Não toca nele, não faz nada com ele, não! Mãe! Vamos, depressa. Se veste rápido, vai. Tá tudo bem, se veste, vai, depressa. Pega aí suas coisas e vamos passear. Vamos pegar o carro da mamãe, né? Tudo bem? A gente pode pegar seu carro? As chaves estão aqui, né? Não se preocupa. Tá tudo bem. É, se agasalha, senão você vai adoecer. Max... Tá fazendo muito frio. Se agasalha. Max, faz tudo o que ele pedir. Tá bom? Eu prometo que isso vai acabar logo. Não promete. Não promete essas coisas.
Olha, Marina, me desculpa, tá? De verdade. Por todo ter terminado assim. E não esquece que isso não é culpa sua. Vamos, Max, vamos, vamos. Vem, vamos. Isso, vem, vamos lá. Fica aqui. Isso, vamos, vamos. Não me segue. Tyson, vamos, vamos. Tá bem. Nádia, obrigado por tudo e por me apoiar com a Marina. Tchau, descansa. Vamos. Vamos lá, garoto, vamos. Sala de operações. O Tyson vai ficar bem? É claro que ele vai. É claro que vai ficar tudo bem. Tudo isso é culpa minha. Eu sempre fui um dono ruim. Um companheiro ruim. É tudo culpa minha. Faz tempo que eu não vi o Max tão feliz assim. Agora ele e o Tyson são inseparáveis. Quando você vai? Você quer que eu saia? É claro. Que não. É que eu estive pensando. No quê? Que eu queria ficar. Não é mesmo? Por quê? Porque eu acho que finalmente eu encontrei o companheiro dos meus sonhos.